Olá pessoal que acompanha aí os vídeos desse canal, sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo. Pessoal, estamos aqui de volta, aqui na construção. Hoje pessoal, nosso amigo Chico tá aqui novamente, ó. Estamos aqui, né? Nosso amigo pedreiro, pessoal, Zé Maria, ele não pôde estar aqui hoje na parte da manhã. A gente vai fazer aqui uma marcação aqui para estar cavando aqui o alicerce. Peço que vocês acompanhem aí o vídeo até o final. E a área de serviço aqui, Chico? Tá bom, né, aqui? Aí tá bom. É isso aí, pessoal. A gente medimos aqui. Tá no esquadro, pessoal, aqui. Agora a gente vai cavar aqui, pessoal. Nosso amigo pedreiro Zé Maria, ele não pode estar aqui, mas a gente tá fazendo aqui o início aqui. E vai dar tudo certo, né, gente? Mais uma vez, pessoal, nosso amigo Chico tá aqui ajudando. Hoje ele tá aqui atrás da câmera aqui. Nosso amigo Chico, pessoal, é desenrolado. Sempre que ele pode, ele tá por aqui. É, tô na cola aqui, né? Agora tá mole aqui, né? Tá mole. Molhado, né? Bem molhadinho aqui. Aí tá bem molinho. Quando der numa pedra aí fica duro. Vai ser bem no canto aqui. Vai dar show, Dinho? Show de bola, né, Dinho? Talvez vocês estejam se perguntando, mas por que que o Luiz Felipe está marcando? Pessoal, eu já trabalhei várias vezes, né, assim, em construções assim. Não trabalhei como pedreiro profissionalmente, né? Uhum. Eu só trabalhei de ajudante, mas essa aqui, pessoal, é uma marcação simples e dá certo a gente fazer essas marcações assim, né? Nosso amigo Zé Maria, pessoal, ele não pôde estar aqui porque está resolvendo aí algumas coisas pendentes aí, mas na parte da tarde ele vai estar aqui, pessoal. Olha aí, pessoal. Luiz Felipe aí, como é o cara? Fica tá suando aí, ó. Uma forcinha aqui, o nosso amigo Dinho, pessoal. É. Tá botando é quente aí o Felipe. Chegando na pedra de novo. Aqui foi bom, Chico, porque essa área aqui tem pedra, né, por baixo? Tem e pedra. Ficou mais seguro, né? Uhum. Chegando no duro, ó.
Aí, ó. Pesa aí com pissarra, né? Eita. É reforço aí, né, Felipe? Tem que arrochar, né, aqui? É. Chegou numa parte mais dura, né? Aí, pessoal, ó. Aqui é uma pedra, ó. Tem no canto aqui, ó. Ó. Mas a gente vai tirar ela. A gente vai afrouxar ela e vai tirar ela daqui do meio. Ó. Tá mole, né, aí? Tá mole, ela tá mole. Ó. Ó. Viu? Pedra. Grande. Dá pra tirar ela aqui. Tu tem força de tirar ela? Tem. Força de tirar ela. Gigante. Pisa de um lado e do outro, assim, ó. É. Aí, ó. Ó. Nem é que nada, a pedra sair pra ele, tem força demais. Tá vendo aí? O bicho é mago ré, mas tem força, mano. Deu bom, Felipe, ó. Ficou só beleza, ó. Solta só, guarda a mesa, o peixe nele. Rapaz, mas como é que uma pedra dessa colou as cantas desse jeito aí, mano? Ficou bom demais, bicho. Aí, ó. Tô dando uma ajudinha aqui o nosso amiguinho aqui, né? Aqui é na pedra. Aqui deu na pedra, é duro. Olha aí, né, pessoal? Feito aí, ó. É? Duro. Aqui na pedra. Ajuda aqui o nosso amiguinho aqui. É isso aí, pessoal. Hoje a gente cavamos aqui, né, Jim? É. O alicerce aqui, pessoal. Onde vai ser aqui a área de serviço aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Nosso amigo pedreiro Zé Maria, hoje ele não pôde comparecer porque ele tava resolvendo aí, né, Dinho? Algumas coisas pendentes aí, né? Era. Mas aí, pessoal, agora na parte da tarde, nosso amigo pedreiro Zé Maria, ele vai comparecer aqui. Aí, pessoal, a gente marcamos aqui e cavamos aqui, né, Dinho? É. Para adiantar um pouco, né? É, certo. É isso aí, pessoal. E a gente vai finalizando mais esse vídeo por aqui. Lembrando, pessoal, que aqui, ó. Aqui nesse canto aqui, ó, é, vai ter uma coluna, Jim. Vai ter uma coluna aqui no canto aqui. E aqui a gente vai dividir, é, aqui do canto, é, pra cá, ó, pra parede. Vai ter, a gente vai dividir aqui no meio, vai ter outra coluna aqui, ó. Pra ficar mais firme, né, Jim? É, pra ficar mais segura a parede. Uhum. A área de serviço aqui vai ficar show, né? Vai. Uhum. Tá gostando aí do jeito que tá ficando aqui? Tô. Mas é isso aí, vai ficar show de bola. É isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.